Mover e deixar nascer. Mover e deixar nascer. Mover e deixar nascer. Mover e deixar nascer. Exigência rigorosa do Deus tempo. Mover e deixar nascer. Mover e deixar nascer. Exigência rigorosa do Deus tempo. Exigência rigorosa do Deus tempo. Um tributo ao corpo, carne na predominância dos órgãos. E deixar nascer. Mover. Um vitral que imprime certa raridade nas cores de um organismo de metáforas. Muito, muito boa noite a todos, todas e todos que estão nos assistindo agora aqui no nosso canal do YouTube do Celeiro Moebius. Meu nome é Laura Dor, eu sou produtora executiva do projeto Laboratório Corpo Palavra, Coreografias e Dramaturgias Cartográficas. Eu vou me audiodescrever. Eu sou uma mulher branca, tenho cabelos curtos, castanhos, estou usando uma faixa azul no cabelo, brincos prateados redondos e um vestido roxo. Atrás de mim tem uma parede branca. Eu vou audiodescrever também Gabriela Matos, que está aqui do meu lado, fazendo a tradução de Libras. Ela está com um vestido preto, cabelo black preso, um brinco redondo de girassóis. Atrás dela tem uma parede branca com uma foto. Eu vou audiodescrever também o Edmilson Evangelista, que também está no nosso time de tradutores de Libras. O Edmilson é um homem negro, magro, tem cabelos black curtos, usa uma camisa vermelha escura e atrás dele tem uma parede branca. Edmilson e Gabi estão junto com um time de tradutores fazendo a acessibilidade desse projeto conosco. Todo o nosso conteúdo do Laboratório Corpo Palavra aqui nesse canal tem a tradução de Libras. E para quem está chegando agora, eu vou explicar um pouquinho sobre o Lab Corpo Palavra, Coreografias e Dramaturgias Cartográficas. Ele foi realizado como um percurso coletivo, intensivo e imersivo, ao longo de 7 semanas, com encontros diários de 33 artistas participantes, conduzido por Aline Bernardi, e contou com diversas convidadas e convidados fazendo palestras, aulas, vivências, rodas de conversa. E durante esse percurso, construímos algumas dobras de criações que estamos apresentando nessa mostra artística, no formato online. Já tivemos nessa semana o lançamento da nossa revista, onde vocês podem encontrar mais detalhes sobre esse percurso da imersão, além de depoimentos dos integrantes e da equipe. O link da revista vai ser disponibilizado aqui no chat daqui a pouquinho para vocês acessarem. Lançamos também o e-book da nossa coleção Cadernos Sensórios, o segundo e-book chamado Forças Intermoleculares, que vamos deixar também fixado no chat o acesso a ele, o link. E ontem tivemos o lançamento da videoarte Moebius e o Pocket Show Decopulagem. Todos esses vídeos estão aqui no nosso canal na íntegra, então se você perdeu, pode vir assistir com acessibilidade. O projeto Lab Corpo Palavra conta com patrocínio da Prefeitura da Cidade do Rio de Janeiro, da Secretaria Municipal de Cultura, da Secretaria Especial de Cultura, do Ministério do Turismo e Governo Federal, através do Prêmio Fomento a Todas as Artes da Lei Aldir Blanc. É muito importante enfatizar que a Lei Aldir Blanc é uma conquista nossa, da classe artística, junto com as parlamentares Benedita da Silva, autora da lei, e Jandira Fegali, relatora da lei. A realização do projeto Laboratório Corpo Palavra é feita por Celeiro Moebius e Lab Corpo Palavra. Ao longo do nosso percurso, contamos com o apoio institucional do Centro Coreográfico da Cidade do Rio de Janeiro, da Faculdade Angel Viana, do Programa de Pós-Graduação da Faculdade Angel Viana,
da Escola de Educação Física e Desportos da UFRJ, do Programa de Pós-Graduação em Dança da UFRJ, do Sindicato da Dança, da Escola Técnica Estadual Adolfo Bloch e FAETEC. Além disso, contamos também com as parcerias CIMA, SLIPA, Nativo Design, Raca Comunicação, Zingareio e Clipes. Nossa equipe nessa amostra artística é Direção Artística e Concepção, Aline Bernardi. Dramaturgia, Lígia Tourinho. Direção de Arte e Assistência de Direção, Lia Petrelli. Direção de Fotografia e Montagem Audiovisual, Júlio Stotz. Produção Executiva, Laura Ador. Tradução de Libras, Atanael Weber, Cíntia Santos, Gabriela Matos, Edmilson Evangelista e Vanessa Moura. Assessoria de Imprensa, Raca Comunicação. Direção de Comunicação, Raquel Almeida. Projeto Gráfico, Emerson Ferreira e Nativo Design. Fotomontagens e capa do livro, Lia Petrelli. Hoje é o terceiro e penúltimo dia da nossa mostra artística Cartografias Sensíveis. Um espaço para vivenciarmos juntos as criações desenvolvidas no percurso imersivo Lab Corpo Palavra. Sejam muito bem-vindos. Nessa noite especial teremos teaser. Já acabamos de ter o teaser de pré-lançamento da videodança Decopulagem, que vocês viram logo antes de eu entrar. Vamos ter uma conversa com a equipe sobre o processo e teremos também o teaser do vídeo performance Encantografar, Estado de Verbo Desconhecido e depoimentos dos integrantes. Agora, passo a palavra para a idealizadora de todo esse processo, Aline Bernardi. Boa mostra para todos. Muito boa noite a todos que estão nos acompanhando nesses dias da Mostra Artística Cartografias do Sensível. Estamos muito contentes de recebê-los, recebê-las, recebê-los. E eu sou a Aline Bernardi, eu vou me audiodescrever. Eu sou uma mulher branca, de olhos castanhos claros, tenho cabelo com dreads naturais que estão presos em coque no topo da cabeça. Estou usando um batom avermelhado e estou com uma blusa na cor bege com listras brancas, sem mangas, e num fundo de parede branca. É com muita alegria que a gente chega nesse terceiro dia e celebrando, né, todas essas reverberações poéticas que o Laboratório Cor Palavra vem trazendo, vem compartilhando. E a gente começou hoje com o pré-lançamento do Videodança Decopulagem. É uma lambidinha, um teaser muito rapidinho do que a gente vai realizar como mais uma dobra desse projeto autoral que eu venho compartilhando com vocês desde 2019, quando eu lancei o livro Performance, o Solo e o Show. E nessa mostra, no primeiro dia, fiz o pré-lançamento também da versão audiolivro, né, que é uma versão de política de acessibilidade às pessoas com deficiência, deficiência visual. E a gente está realizando essa versão para ser lançada final de abril, início de maio, nas plataformas, né, de streaming que tem aí Spotify, Deezer, vão ter acesso, Anchor, vai estar disponível em todas essas plataformas de forma gratuita. E essa nova dobra que a gente vai realizar no segundo semestre desse ano é uma compilação da poética do Decopulagem num formato de videodança, né? Junto à direção musical de Renato Frazão, que esteve conosco ontem no show Decopulagem, e com a direção do meu querido parceiro e amigo Guilherme Frederico, que assinou a direção do show, assinou a direção do solo e agora aceitou o meu convite para assinar a direção de mais essa dobra do Decopulagem, a videodança. E a gente está construindo em parceria também junto com um outro super parceiro que me acompanha há alguns anos, Júlio Stotz, que realizou todos os vídeos do projeto Decopulagem comigo, desde o financiamento coletivo, né, até os vídeos do show, que vocês podem acessar no meu canal de YouTube, Aline Bernardi, e os vídeos do solo Decopulagem também
estão todos disponíveis lá no canal, o teaser, né, do solo. Amanhã eu vou estar disponibilizando essa visualização do teaser do solo Decoupulage, vou deixar por uma semana o solo na íntegra, para todos terem acesso também a ver o espetáculo na íntegra. Então, o Videodança é esse gostinho, né, de fazer mais um desdobramento dessa poética das andarilhagens, das artesanias e das alfaiatarias, que é um percurso de investigação que semeia essa investigação, esse percurso de querer costurar as relações entre corpo e palavra nos processos de criação de si, em diálogo com os processos de criação artística, que é o eixo, né, do ambiente de experimentação do Lab Corpo-Palavra. Então, ao mesmo tempo que eu estava estruturando o início, né, do Lab Corpo-Palavra, experimentando esse percurso, né, de condução desse laboratório, eu estava também investigando uma escrita em movimento para fazer nascer o livro Performance Decoupulagem e montando um solo a partir dessas escritas. Então, o que me move em termos de pergunta no Decoupulagem é de que maneira, né, a gente vai se afetando com aquilo que vamos moldando, sendo moldadas, moldades, ao longo do nosso percurso. Quais são as coisas que nos moldam e o que a gente molda e estrutura, né, estruturas móveis que a gente vai compondo no mundo, com os ambientes que a gente vai vivenciando, e também os lugares que nós vamos passando, né, e que vão nos constituindo. E esses lugares podem ser desde viagens ou a nossa casa, como que a gente vai reabitando a nossa casa nesse período, né, principalmente nesse período pandêmico que estamos atravessando, é uma maneira, né, da gente, um convite da gente reabitar a nossa casa por diversos ângulos, né? E também as nossas alfaiatarias, que são os caminhos de costurar os nossos afetos, as nossas relações, né? O que vai nos permeando nos encontros, o que vai nos dilatando para gerar, né, campo intensivo da nossa experiência de estarmos vivas e vivos no mundo com os seres que habitam esse cosmo conosco, né? Essa grande dança cósmica, como fala Ailton Krenak, que é composta por seres visíveis e invisíveis de múltiplas espécies. Então, o Decoupulage ali tem essa poética, né, de composição das andarilhagens, das artesanias e das alfaiatarias, num jogo cênico que se desdobra em momentos, né, de composição, de linguagem, que ora dialoga mais com a construção de prosas poéticas, numa poética artesanal, né, que foi o livro que eu mostrei no primeiro dia. Ora se desdobra numa composição cênica, de um corpo cênico afetado por essas palavras que foram escritas num estado de dança, num estado de movimento ativado em sua dilatação e seu campo de forças intensivo, né? E ora se desdobra num show, no encontro com a musicalidade, e agora tem essa proposta de se desdobrar também numa videodança, no encontro, né, mais assim, em diálogo mesmo com os caminhos, né, da construção cinematográfica, e aí com isso vai ser uma composição bem conjunta com Júlio Stotz, que já vem acompanhando todo o percurso do Decoupulage. Eu estaria hoje aqui com o Guilherme Frederico, fazendo uma conversa com ele sobre toda essa construção poética do Decoupulage, mas Guilherme, nesse momento, está, né, com o seu pai hospitalizado, então eu presto minha solidariedade, primeiro, a todas as famílias que estão passando por seus lutos e suas dores, né, de estarem enfrentando esse momento desafiador que estamos, né, atravessando. E presto minha homenagem e dedico toda essa fala que eu fiz
a esse grande parceiro e artista, Guilherme Frederico, que eu tanto admiro. Muito grata por me acompanhar durante todos esses anos, uma relação aí de 10 anos, de, acho que até um pouco mais de 10 anos, de muito afeto. Então, é isso, trazer um pouquinho essa notícia para vocês, né, de que no segundo semestre desse ano estaremos lançando a videodança Decoupulagem. E agora a gente vai trazer um primeiro teaser do vídeo performance Encantografar, Estado de Verbo Desconhecido, que foi a vídeo performance que co-criamos nessa residência artística imersiva do Laboratório Corpo Palavra, com os 33 artistas que vocês conheceram na roda de leitura do livro Forças Intermoleculares no primeiro dia. E alguns deles hoje vão estar também trazendo depoimentos do seu percurso no laboratório nessa residência artística. Então, Lia, coloca o primeiro teaser e depois eu vou chamar a Lígia Torinho, dramaturga de todo esse percurso, artista que também, muito parceira, me acompanha já há alguns anos nessa tessitura Vida, Arte e Vida, para a gente conversar um pouco. Lecras, Lecras e Coupe, Lecras e Coupe. Verdank. Leger Sharps, CBD Mots Flisby Cell Mots. Lente da sensação de que o tempo escorre. Gaia ainda mama. Eu sobrevivo. A voz do fogo se espalha. Ouça a voz da água. Escute o vento. A savana soluçando. Então, esse já é o primeiro teaser para a gente ir dando um gostinho para o lançamento da vídeo performance Encantografar, Estado de Verbo Desconhecido. Esse lançamento vai se dar amanhã numa exibição programada no canal do Celeiro Moebius, no canal de YouTube do Celeiro Moebius, às 20h30, às 8h30 da noite. Tá? E antes dessa exibição, do lançamento oficial do Encantografar, nós vamos ter nossa live às 7 horas, de 7 às 8 horas, conversando com a equipe de criação sobre o percurso de montagem, né? De fazer nascer esse vídeo performance. E aí hoje eu quero começar a conversar com Lígia Torinho sobre esse percurso de criação em tempos remotos. Lígia é uma parceira de longa data, que eu tenho a alegria imensa de tê-la na minha vida, primeiro como uma grande amiga e como uma artista que sempre admirei muito, e a sua generosidade em estar tecendo múltiplas funções em diferentes momentos. Lígia também é minha orientadora no programa de pós-graduação em dança, PPG Dando UFRJ, onde eu estou escrevendo e vou defender esse ano, né, sobre o Laboratório Corpo Palavra. E ela aceitou com uma generosidade imensa estar comigo, eu dirigindo esse trabalho, e ela como dramaturga, né, de todo esse percurso e me ajudando mão a mão, assim, em todos os momentos, me escutando com muito alargamento de escuta. E eu celebro muito, eu conheci Lígia numa sala de ensaio, nós duas como bailarinas, intérpretes, criadoras,
E de lá para cá a gente vem se encontrando, se testemunhando em muitas situações, né? E muitos espaços também, desde espaços universitários, ou então cafés, salas de ensaio, né? A casa de algum amigo. A gente vai se cruzando na vida e a gente retorna agora a uma sala de ensaio, né? Para compor essa residência artística. Com as mãos muito dadas, assim, o coração pulsando junto. Então, quero escutar um pouquinho da Lígia, como foi para você, minha querida, participar de todo esse percurso. E essa, você tem acompanhado muito, né, assim, essa possibilidade que a gente vem experimentando de como adaptar, né, o processo de criação artística para o online, para o ambiente virtual. Então, quero saber, né, dentro de tudo que você vem experimentando e testemunhando, como foi para você, assim, estar nesse ambiente virtual da residência artística do Laboratório Corpo Palavra? Oi, Aline. Olá a todos que estão nos assistindo. Que prazer estar aqui nessa live, podendo conversar sobre essas coisas com você. Grata por essa apresentação tão linda. Vou me autodescrever. Eu sou uma mulher ruiva, meus cabelos são bem cacheados e volumosos. Agora, desde a pandemia, eles estão compridos pela primeira vez na vida. Eu estou vestindo uma blusa preta e estou com uma echarpe azul, cheia de desenhos, um pouco de lilás e vários tons de azul, um batom nude. E estou sentada num sofá bege com fundo de uma parede branca. É um prazer enorme estar aqui com vocês todos hoje e viver essa experiência desse processo imersivo em 7 semanas com tantos artistas, né? Fazendo tantas criações, né? A gente se conhece há bastante tempo, né, Aline? A gente já partilhou muitas coisas. Para mim está sendo um presente estar de novo com você numa sala de ensaio. Dessa vez, uma sala de ensaio virtual. Quem sabe em breve estaremos numa sala de ensaio presencial, aglomerando com saúde bastante. Para mim também é muito emocionante porque eu testemunhei o começo do Lab Corpo Palavra, quando a Aline estava lá no Angel, promovendo os primeiros encontros da relação do corpo com a palavra. E aos poucos a Aline foi desenhando esse projeto tão lindo e desdobrando em tantos materiais, em tantas perspectivas, em tantas abordagens. Então eu me sinto uma testemunha desse processo do Lab, que é muito lindo e potente. Potente porque mobiliza coisas muito maravilhosas nas pessoas, né? Para mim, fazer parte dessa experiência nesse ano foi inesperada. Foi um convite presente. Falei isso para a Aline várias vezes e queria partilhar com todo mundo, né? Foi um convite presente no momento em que eu vinha testemunhando, né, o movimento... Esse movimento terrível que a gente tá no Brasil hoje. Então eu via percebendo que a gente estava entrando nesse vórtice difícil. De repente a Aline me vem: Lígia, você, olha, vou mandar um projeto para Aldir Blanc, assina essa carta de autorização, de anuência. Eu assinei, mas não estava nem percebendo muito o que eu estava fazendo. E de repente estou aqui com a Aline tecendo a dramaturgia desse projeto tão maravilhoso, né, que é o Lab Corpo Palavra, que cria essa conexão tão profunda do corpo com a palavra. A palavra é corpo, né? Mas a gente esquece dela. E essa metodologia, essa abordagem toda do Lab nos convida a esse reencontro da palavra, a encarnar essa palavra. E essa experiência, para mim, tem sido muito profunda, de testemunhar o desenvolvimento desse projeto e também de, com esse testemunho, com essa experiência de tecer essa dramaturgia com esse coletivo, né, de rever o lugar da palavra na minha vida.
de me apaixonar de novo pela palavra. Eu sou uma apaixonada pela palavra, mas de me permitir viver uma relação diferente com a palavra. É, para mim também é uma experiência maravilhosa estar com a Aline orientando. Ela é uma orientanda presente que vem com um projeto lindíssimo e traz ele para esse universo acadêmico. E para mim só soma a minha convicção de que a academia é mais um espaço para a arte, para a dança. E quando a gente traz a arte e a dança para a academia, a gente materializa esse tipo de conhecimento, que não é um conhecimento de utilidade, que não é um conhecimento sobre verificar hipóteses, mas é um conhecimento sobre testemunhar a maior essência da humanidade, que é o que nos faz humano, que é o intangível, que é a nossa cultura tão diversa e ampla. E o Lab tem essa potência. E aí, fico pensando em uma coisa que postaram hoje no grupo dos artistas, né? De que a gente aguenta ficar um tempo sem ir. Acho que foi Fabiola que postou isso. Agora eu já não me lembro quem postou, né? A gente fica um tempo sem ir ao restaurante, a gente se acostuma, a gente fica um tempo sem comprar coisas, a gente se acostuma, a gente vai readaptando o nosso cotidiano, mas a gente não fica sem livro, a gente não fica sem o cinema, a gente não fica sem a arte, a gente não fica sem a dança, a gente não fica sem o teatro. A gente não vive sem a arte. Se a gente tira a arte, né, da nossa experiência, a gente tira aquilo que nos define como humanidade. Porque desde os primórdios da nossa existência, a arte esteve ali. Em alguns momentos, super imbricadas nessa relação entre trabalho, mistério e existência. Depois ela vai entrando numa dimensão do prazer, do lazer, mas ela nunca saiu desse lugar intrínseco, essencial da nossa existência. E eu acho muito simbólico nesse momento tão de luto profundo do nosso país, onde nós nos transformamos no epicentro da pandemia, onde nós estamos numa contagem regressiva para acabar os kits de intubação, onde os hospitais menores estão sem oxigênio, onde as pessoas estão morrendo numa fila, né, para serem atendidas com dignidade. Onde a gente vê uma onda terrível de negacionismo. A gente está aqui nessa live, seguindo com o projeto artístico, levando significado para as pessoas, criando uma rede de apoio e de afeto e reinventando modos de criar, de co-criar de maneira segura, saudável, respeitosa à vida, gerando éticas de manutenção dessa rede de trabalho que é a rede dos artistas. Porque a nossa classe foi uma das classes mais prejudicadas em todo o período pandêmico. A primeira a parar e aquela que não voltou. Né? Aquela que tem a Lei Aldir Blanc, graças ao movimento das nossas queridas parlamentares mulheres guerreiras, né? E do movimento da classe artística, mas que ainda é pouco diante, né, a quantidade de artistas que estão desempregadas e desempregados nesse momento, e de pessoas que trabalham com a técnica, com os bastidores da produção artística. Então é muito sério. É muito sério o momento que a gente está vivendo. E é muito significativo estarmos aqui nessa live produzindo arte e movendo um coletivo que envolve 33 artistas nesse elenco de produção, mas uma equipe enorme que foi mencionada pela Laura. Então, somos uma rede muito potente. E, para além disso tudo, somos multiplicadores dessa experiência. Então, todo mundo sai desse projeto levando ele de alguma forma para as suas vidas e levando ele para as pessoas que estão nas suas redes e que são mobilizadas nas suas redes. Então, acho que essas são coisas muito importantes da gente falar hoje sobre esse projeto, da gente manifestar o nosso desencanto com esse momento com um voto de esperança, permitindo-nos nos reencantar com isso tudo e, com isso, adiar um pouco o fim do mundo, como diz Krenak, né?
E essas são frases muito fortes, né, no projeto, desde o seu início. Essas são frases muito fortes na tessitura da Aline, no lábio corpo-palavra. Né? Estou repetindo aqui algumas forças das minhas conversas com a Aline, que para mim ficam muito vibrantes, né? No meu corpo, na minha experiência, e que viram as minhas palavras, que são as palavras dela. Né? E eu acho que o nosso dia de hoje é esse dia da gente partilhar essas experiências, da gente estar junto, né? Conversando sobre todas essas coisas e falar um pouco como esse processo nos atravessa. Um processo que fala de uma rede de modos de mover, escrever, ler, se reconectar com a palavra, se conectar com o outro, criar intimidade com o outro. E esse coletivo teve uma força tão poderosa, né? Porque a gente se conheceu aqui. Claro, tem algumas pessoas que já se conheciam em alguns contextos, então foi uma maneira de eu me reencontrar com algumas pessoas queridas que já encontrei em outros momentos, encontro às vezes sempre, né? Que estão em outras cidades, que estão em lugares distantes do Brasil, mas que a gente acaba se reencontrando aqui. Mas a maioria das pessoas não se conhecia. Eu mesma conhecia algumas, mas não conhecia várias. E a gente, nessa experiência virtual, nessa sala de ensaio virtual, criou intimidade, afeto, amizade. Isso é uma coisa muito potente que esse projeto criou, né? E para mim tem sido um desafio diário experimentar sobreviver, manter as redes, manter um programa de pós-graduação vivo, que é para ser presencial, encarnado, suado, aglomerado em modo virtual, né? Manter as minhas práticas artísticas, me seguir performando como artista, seguir dando aula de corpo, né? Nas plataformas digitais. Isso é um desafio constante. Desde o início da pandemia e desses inícios de experiência, eu vejo a Aline criando, né, esse modo remoto de trazer o lábio corpo-palavra. E aí ela partilhava comigo, eu ficava, meu Deus, Aline, você conseguiu fazer isso? Você juntou tantas pessoas, você está juntando uma relação intergeracional, né, numa experiência de corpo tão profunda, né, como o lábio corpo-palavra. Então, eu acho que esse projeto nos ensina muito sobre como mover, como se reintegrar, como estar com o outro, como criar amizades, como criar afetos, como criar laços profissionais, como criar uma ética de criação respeitosa, né? Um outro tipo de ética de relação profissional nas artes, né? Que é uma ética de coletivo, onde a gente tem funções diferentes, que às vezes a gente está num espaço de condução das coisas, mas a gente está numa ética de rede, de estar com o outro, de ouvir o outro, de às vezes ter um plano, chegou no encontro e percebeu que aquele plano não faz sentido porque alguém falou alguma coisa, e aí o plano se reconstrói. Então, essa escuta porosa que a Aline falou que eu tenho, ela também é muito movida pelo meu encontro com ela, porque ela está o tempo inteiro, né, nesse devir fluxo, ela está o tempo inteiro nessa relação moébtica com a vida e com as coisas, e permitindo que a gente esteja nesse jogo de improvisação, lidando com a vida, com os seres, ativando nosso repertório somático de corpo vivo. Então, acho que eram algumas coisas que eu queria trazer para essa nossa conversa, né? Aline, não sei se você quer trazer algumas coisas também, para depois a gente convidar essas pessoas para trazerem suas considerações e a gente começar essa roda de conversa e partilha sobre alguns aspectos, né, do lábio corpo-palavra. Porque eu trouxe o meu filtro, as minhas perspectivas, mas a gente tem aqui pessoas maravilhosas que vão trazer perspectivas para a gente do LAB. Que delícia te ouvir, Lígia. Nossa, te ouvir me faz realmente perceber o quanto a esperança é uma musculatura, né? Que a esperança ela não é um verbo posto no mundo, ela é uma musculatura vivida e precisa ser ativada, articulada entre nós, né? Em relação. Então, esse esperançar, né, que
Paulo Freire sempre nos provoca, né, com a sua pedagogia, seu modo de ver o mundo também, e tantas outras pessoas que também tecem, esses educadores e artistas que tecem, né, esse esperançar. Acho que é um caminho a ser exercitado, né, por nós diante de toda essa crise respiratória, política, cultural, social, econômica que a gente está atravessando. Porque é dessa musculatura que a gente vai fazer brotar o que a gente, né, inspira e deseja ecoar, né, no mundo enquanto ética de vida, né, ética de existência. Então, vamos escutar esses participantes e, antes disso, a gente vai dar mais um gostinho com um próximo teaser do vídeo performance que a gente vai lançar amanhã, que é o Encantografar, Estado de Verbo Desconhecido. Então, a gente vai passar esse vídeo, depois a Lígia retorna para ecoar essa roda de conversa com vocês e os integrantes do laboratório, os artistas integrantes. Bom, gente, a gente vai dar continuidade agora, né, com a nossa live, fazendo uma roda de conversa. Então, aquelas pessoas que fizeram a roda de leitura, aquele presente para a gente no início da nossa mostra, vão retornar algumas delas aqui hoje para dar alguns depoimentos e conversar um pouco sobre o processo de criação do Lab Corpo Palavra nessa residência de imersão. Então, a primeira pessoa que eu queria convidar para vir aqui, para começar o seu depoimento e começar essa nossa conversa, é a Raíza Costa. Raíza, chega aqui para falar com a gente. E aí, vou passar a palavra para você, querida, e a gente vai seguir nesse fluxo de troca e de conversa. Boa noite a todos. Eu sou a Raíza, vou me audiodescrever. Eu sou uma mulher branca, dos cabelos e olhos castanhos. Estou vestindo uma blusa preta, de gola alta e manga comprida. E atrás de mim tem uma parede branca. Eu tenho um sotaque mineiro, com umas pitadas de carioquês. Eu vim aqui para falar para vocês sobre a minha experiência com o Lab. E, assim, a primeira palavra que me vem na cabeça é gratidão por todo o processo, que, assim, eu não esperava, eu não imaginava mesmo que fosse uma potência tão transformadora, uma potência tão revolucionária, que, de fato, materializa todas as forças subversivas dessa lógica que mecaniza os nossos corpos, que padroniza as nossas ações, e, assim, proporciona para a gente uma experiência muito única de mergulho em nós mesmos,
num mergulho coletivo, num mergulho nas nossas próprias casas, na nossa subjetividade e na nossa potência criadora, enquanto artista, enquanto ser humano que habita essa terra. E eu não fazia ideia mesmo do que esperar do Lab, mas a palavra cartografia me despertou muita curiosidade. E eu não fazia ideia de como que a gente podia trazer a palavra de maneira tão potente, assim, de trazer para perto formas de se marcar a palavra através de gestos, de movimentos, da escrita, da fala. Isso, para mim, foi assim, uma redescoberta, uma reconexão que me fez entrar em contato de novo com a minha ancestralidade, com os seres mágicos, com a poesia, sabe? Uma das propostas, um dos dias que a Aline trouxe para a gente, era semear ao longo de 7 semanas, germinar uma semente, plantar uma semente. E eu, dentro do espaço da minha casa, eu moro no meio da cidade, um meio super urbano, né, cheio de concreto. E foi tão mágico para mim pegar a terra, trocar com os meus colegas, porque eu não fazia ideia de como semear, como fazer germinar uma semente. E aí a gente foi fazendo essa troca, né? Uma das colegas trouxe para a gente essa prática, né, do cultivo, e eu tentei fazer e percebi o quão revolucionário é você plantar uma semente dentro da sua casa, dentro desse concreto. É a sensação, sabe aquele líquen, aquela folhinha que sobrevive no meio da selva de pedra? É como se eu estivesse fazendo isso dentro da minha própria casa. Então, trazer esses atos, trazer essa poética para dentro, realmente me emociona muito, me transformou muito, está me transformando. Cada dia eu sinto que eu sou uma pessoa diferente. E é isso, eu tenho muito, muito o que agradecer e trazer a poética para minha casa, assim, Lab Corpo Palavra, revolucionário. Boa noite a todos, a todas e a todos. Meu nome é Yara. Gratidão pelas palavras, Thaisa, Lígia. Estou aqui muito tocada, emocionada, né? Vou me dar o de descrever. Eu sou branca, eu tenho cabelos cacheados, avermelhados. Eu estou com o cabelo preso do lado, um rabo, né? Eu tenho um cabelo grande, eu sou uma pessoa alta. Eu estou com as argolas verdes. Estou com óculos com armação preta, com um batom rosa. Atrás de mim eu tenho uma parede branca. Estou vestida com um vestido preto, cheio de sementinhas coloridas. E, além da parede branca, eu tenho aqui um quadro com o mar. Na verdade, as águas estão sempre ao meu redor, como meu parceiro me diz. Eu queria oferecer um presente para esse coletivo e para a Aline, além da produção, que durante esse tempo que eu passei, que foram 2 meses de muita inspiração. Certa palavra dorme nas sombras, de um livro raro. Como desencantá-la? É a senha da vida, a senha do mundo. Vou procurá-la. Vou procurá-la a vida inteira, no mundo todo. Se tarda o encontro, se não encontro, não desanime. Procuro sempre. Procuro sempre, minha procura ficará sempre minha palavra. Carlos Drummond de Andrade, A Palavra Mágica. Discurso de Primavera e Algumas Sombras. Eu vou começar a minha fala aqui de como esse processo, ele
ele continua, ele se faz reverberar em mim. Ele se faz reverberar em mim a partir do momento em que eu me encontro nesse processo do habitar a minha casa. E foi um processo que foi sendo construído de uma forma muito cuidadosa. Foi um processo em que começou com germinar, proposto por Aline, e o semear, que foi o início da nossa residência. A partir dessas proposições e desses encontros, durante todo esse processo, nós pudemos, eu pude ter certeza a importância desse espaço que eu ocupo, desse habitat. Eu pude ver a vida que existe nesse habitat, a partir dos móveis, a partir da cadeira, a partir das paredes, a partir de toda a natureza que existe aqui, a vida que existe, inclusive dessa fotografia. Para mim, imagem é movimento. Eu entendo a imagem dentro desse espaço de movimento. Então, e continuo pensando o quanto movimento tem no céu, movimento tem no chão. Aliás, adoro o chão, adoro o céu e adoro andar descalça, que é uma das coisas que eu gosto. Eu fui muito movida pelas frestas que foram sendo abertas no meu corpo, diante do coletivo, com as imagens, com os encontros em poesia, com as formas como foram sendo ativadas essa proporção que foi canalizada, essa energia. Uma energia sempre a partir da palavra, a partir da poesia. Muitas coisas foram surgindo nesse processo e essas sensações do habitar a casa, elas foram aumentando à medida que eu fui ocupando esses pequenos lugares e a partir dos princípios desenvolvidos no lab. Principalmente os que criam ressonâncias, dissonâncias, ecos. E, nesse sentido, eu pude entender o quanto cada espaço aqui em casa ele poderia ser de uma forma vivido. E nisso, o lab ele veio muito forte para mim. E eu pude escrever dançando, escrever com os pés, escrever com a boca, lavando o prato, lendo, comendo, falando, escrevendo, todos esses moveres multifocados, propostos nos nossos ajuntamentos diários foram muito importantes para mim. Eu fiquei pensando o quanto é importante estar no espaço de errância, no espaço de produção, de sensibilidade, produção de escuta, produção de encontro. Tudo isso feito a partir desse coletivo, né? De um coletivo que eu entendo potente. Continuo nessa pesquisa do habitar a minha casa, principalmente no momento em que estamos vivendo compulsoriamente em rede, nas redes, monitorizados por fake news. Encontro aqui no Lab essa potência. Eu quero agradecer imensamente a esse coletivo, a potência desse coletivo, a produção, aos tradutores de Libra. Minha gratidão. Boa noite. Sou Fabiola Brandão. Sou uma mulher branca, com cabelos descoloridos. Tenho atrás de mim uma parede de cor bege, onde fica refletida parcialmente a minha sombra. Eu venho falar um pouco aqui sobre o tempo, sobre esse tempo que é um lugar que corre e também um lugar que pausa. O tempo que corre no nosso corpo, um corpo que pulsa, um corpo que é acolhido no lar que a gente pode estar. A nossa casa, ultimamente, nós privilegiados que aqui estamos e podemos estar em casa. E a gente, nesse momento de falar de privilégio, eu acho importante a gente falar de quantas pessoas não têm esse privilégio, né? Mas a gente vai voltar esse papo daqui a mais um pouco. Então, esse corpo que é acolhido na casa, a casa que suja, que tem a louça para lavar e que você pode, enquanto lava a louça, escrever, pensar, falar também no privilégio, né? Quando você não está lavando para alguém que está te cobrando aquilo. Mas aqui no Lab a gente encontrou um lugar de brecha. E isso é muito maravilhoso. Somos 33 artistas,
fomos encontrando brechas, porque os horários são os mais loucos para os nossos encontros. Tem dia que é 2 da tarde, tem dia que é 4, 3, 10, 11, sábado, 2 horários. E a gente vai se mobilizando e se redescobrindo e também descobrindo como o tempo pode ser flexível. Esse tempo flexível é o tempo mágico. É o tempo do lugar onde a gente pode ancorar o sonho na nossa realização. E aí a gente pode falar, a gente pode escrever, a gente pode mover. E a gente pode vir aqui trazer para você um bocado dessa nossa arte. E isso é muito maravilhoso. E eu acho que hoje a gente está vivendo um tempo de sobreposição. Sobreposição de tudo, sobreposição de imagens, sobreposição de mensagens, sobreposição de ideias. E aí, nessas brechas, a gente se encontra e a gente se encanta e a gente convive. Eu acho que nessa sobreposição de experiências, a gente vê uma reflexão em vários lugares. Né? A gente está falando aqui no campo da arte, no campo do pensamento, no campo das ideias, um lugar onde a arte está se encontrando com a ciência, quando a gente entra nesse lugar multidimensional, né? Que eu acho que é um pouco do que a física quântica vem trazendo para a gente. E a gente também vê essa sobreposição das emoções. Estamos aqui super felizes com essa comunhão, com essa partilha, mas a gente não deve deixar perder do alcance que ontem a gente teve 2.736 pessoas morrendo por Covid. Então, a gente se vê atualizado, né? Atualizado nas emoções, de poder estar aqui feliz e, ao mesmo tempo, ter esse luto. Estou aqui de blusa preta para falar do luto. E estou aqui com um colar vermelho que eu trago de borracha, de seringa das árvores da Amazônia, para que a gente possa defender a nossa floresta, para que a gente possa defender os povos originários, para que a gente possa defender a saúde, porque a saúde ela fala do tempo do nosso corpo. Então, que a gente possa encantar tudo isso juntos, e que a gente possa brevemente ter um outro estado de consciência, reflorestar as almas. Agradeço muito a presença. Poder compartilhar. Boa noite, meu nome é Marcelo Araia. Falar do LEB. Primeiro, vou me autodescrever. Sou homem branco, cabelo comprido, ondulado, meio cacheado. Estou com uma camisa preta, com cores vermelhas, bem brilhantes, amarelos, verdes, roxas, pequenos. Atrás de mim tem um fundo branco. E, bom, agora sim, falar do LEB. Bom, para mim, o LEB tem uma qualidade muito especial. É como se fosse um artefato mágico, sabe? Mais vivo, assim, pulsante, palpitante. Que vai modulando, permite encontros nesse lugar. A gente teve encontros múltiplos em tantas camadas, de tantas formas, com seres muito brilhantes, muito cintilantes, que são cada um dos indivíduos desse coletivo, dessa produção. E por isso me vem à cabeça essa imagem. Eu deixo muito me levar pela vida, pelas sintonias, né? A sensação de sincronicidade. Sinto que isso me guia o meu caminho, né? Como uma bússola. E aí a imagem do LEB é como se fosse um grande astrolábio que permite esse encontro desses seres brilhantes, desses seres cintilantes, com uma grande constelação
E nesse caminho de guia, de sintonias, né? Entendendo que a gente vivencia um espaço virtual, que é um síncrono, mas virtual, né? Sem pele, sem contato, sem olho no olho, é olho na tela, que a gente nem se enxerga diretamente nos olhos, porque a gente teria que estar olhando para aquela camarinha aqui, né? Para se olhar nos olhos e para procurar a vista do outro, a gente precisa olhar para a tela, né? Muito, sendo uma situação tão longe da nossa humanidade, da nossa sensibilidade, o que esse lab permitiu foi encontros, né? Encontros reais, contato real. Era como ter todas essas pessoas aqui dentro de casa, cada encontro, né? Um encontro íntimo, real. E aí permitiu, né, esse grande encontro de almas, tantos desdobramentos, tantas possibilidades novas, né? Tantos jeitos de criação, formas de criação que escapam totalmente, transbordam das coisas que a gente considera cotidianas, né? Conecta a gente com um tipo de criação fluxo, sensível, que vai se entretecendo entre as nossas diversas percepções, né? Para mim, isso é uma conexão muito vital e muito inovadora, muito necessária. A gente tirar esse conceito de criação como um processo, né, de controle mental, senão um processo de sensibilidade, de permeabilidade, processo fluido, né? Como a vida, né? Um líquido que a gente não consegue conter, né? Ela flui dependendo do que as condições vão gerando geograficamente. E essa possibilidade de criação se desdobrou em tantos jeitos tão poéticos, difíceis de descrever. Para mim, foi fundamental, foi realmente muito profundo, foi como ser atravessado no fundo do peito por uma lança poética que permite, né, fazer desse coletivo uma voz. Aí eu tive o convite, que me honra muito, maravilhoso, de compor uma música, né, com uma das escritas que surgiu de um dos encontros. E como tudo nesse leve saiu totalmente do padrão, né? E eu vi em cada frase dessa composição, em cada espaço dessa composição, a presença das pessoas, daqueles indivíduos maravilhosos, brilhantes desse coletivo, e como a gente foi entretecendo, né, com a guia maravilhosa da Aline. Composições tão tocantes e profundas, para mim muito significativas, numa linguagem muito inefável, não tem palavras para descrever, né? Então, só agradecer por esse espaço de criação permeável, maleável, cheio de poros que a gente encontrou nesse grande coletivo micropolítico poderoso. Boa noite a todos, a todas e a todos. É um grande prazer estar aqui falando, poder abrir essa brecha, como já foi falado, para falar um pouquinho da minha experiência no corpo lado palavra. Eu costumo falar que essa experiência é como se eu estivesse entrando numa nave. Eu até brinquei com a Aline falando que era uma grande revolução, e está sendo, fazer esse encontro de 33 artistas, trazendo essa brasilidade, né? Trazendo essa diversidade, tantas pessoas diferentes. E eu quero começar com uma frase do Lobo, que acabou de falar, e eu acho que é o único não brasileiro que está nesse nosso coletivo, e eu tive o prazer de fazer uma dupla de composição com ele. Fui afetada por todos, né? Mas eu trago a frase dele em especial, que é: a gente é mais planta do que máquina. O meu processo no lab passa por essa sensação de ser planta, ao mesmo tempo de ser humana. Então, eu estou enquantando ainda essa sensação. Aqui do meu lado eu tenho uma planta. Eu esqueci de fazer a minha audiodescrição. Eu sou uma mulher branca, cabelos castanhos, está preso. Eu estou com uma pena branca, meu brinco é uma pena.
Estou com uma blusa coral de corações brancos e tem uma parede ao fundo branca e uma planta que eu acabei de falar dela aqui à minha direita, que é minha parceira de dança. Ela aparece numa composição que vocês vão ver, já viram, tiveram gostinho de ver no teaser, né, o Encantografar. E essa sensação de ser planta é uma relação direta com a natureza. Eu gosto de pensar, eu acho que antes até do Lab entrar na minha vida, eu já estava dançando e tendo umas investigações com as pedras que estão aqui em casa comigo. E acho muito importante a proposta que a Aline trouxe de germinar, me trouxe uma certa frustração e irritação no começo, que eu quero compartilhar com vocês, que eu não consegui, eu achei que eu fosse plantar melancia, fosse plantar pêssego, cheguei a procurar sobre isso, porque o pêssego tem uma certa especificidade, tem que ter um grau não sei quanto, botar um pouco na geladeira, e aí eu comecei a ver que eu não ia conseguir plantar nada, não tinha terra suficiente, eu moro num apartamento que não tem varanda, enfim, e aí eu fui ficando com essa irritação, não vou conseguir germinar, não consegui germinar, eis que de repente eu falo, não, calma, eu vou cuidar das plantas que eu já tenho aqui, que é uma coisa que eu curto, e foi algo que veio naturalmente, né? Assim, eu comecei, a Aline até provocou isso, faz o seu solo com a sua planta, e ela está aqui, foi parceira de dança, e eu comecei a ver essa possibilidade de acolher essa diversidade, que há pessoas que estão em prol da criação ou da germinação e outras que estão nesse lugar de cuidado e manutenção da vida. Acho que foi um pouco da reflexão que eu fiz até para me acolher nessa sensação de não conseguir me germinar, mas teve uma experiência interessante que aconteceu durante o Lab, que a minha filha trouxe uma planta da casa do pai e a planta, acho que uma planta bem selvagem, que precisa de pouca água e pouca luz, enfim... E ela criou raízes aéreas. E aí eu fiquei observando o crescimento dela e pensando exatamente isso. As plantas que precisam de maior cuidado e são mais sensíveis, ou menos água, mais água e sol e tudo, e aquelas que sobrevivem também na selvageria, sem muita atenção ou sem muito cuidados extras. E aí eu trago essa relação muito intensa com a natureza. Eu falei sobre isso na minha experiência lá no início, de trazer a natureza para dentro de casa. Esse canto que eu estou é um canto que eu crio, é um canto que eu fiz as aulas do Lab, muito eu fiquei nesse cantinho criando. É o canto que eu faço as minhas aulas, que às vezes eu leio, enfim. Então, assim, se não tiver natureza perto, acho que é uma força muito poderosa. É uma mensagem que... A Aline traz com muita força, né, as escritas, a palavra enquanto potência. E Ailton Krenak também tem essa escuta, né, da natureza não poder ser mercado, da gente precisar estar nessa relação com a natureza muito direta e muito como força vital, como a nossa força de potência. E acredito muito que todo esse coletivo, toda a força que a gente moveu aqui tem uma relação muito profunda com a natureza. Eu venho afirmar muito isso, eu acho que também nas minhas inquietações enquanto artista, enquanto pesquisadora e terapeuta. Eu trago muito as imagens da natureza para acolher e para trazer a força vital que tanto a gente ouve, né? Assim como a palavra. Eu quero falar uma coisa da palavra muito rapidinho, eu nem sei se já está no meu tempo, mas é que eu escutei muito durante a minha infância minha mãe falar que a palavra tem força, a palavra tem força. E aí, recentemente, nesse livro que está me acompanhando, eu escuto que a palavra é força, que a palavra é justamente... Eu vou trazer a frase, peraí, para eu poder... passar para vocês esse livro que é Filosofias Africanas, do Simas e do Ney Lopes. A palavra é força e o verbo é a expressão por excelência da força do ser em sua plenitude. Aqui no Lab com a Aline, nós aprendemos a enquantar. É quase que uma orgia da atenção. Eu acho que eu já desejava enquantar e não sabia que o verbo era esse. Eu vou falar um pouquinho da perspectiva somática do meu processo, lendo o prefácio desse livro que eu achei maravilhoso. Ainda tem um tempo? Eu não estou vendo aqui o chat. Mas vamos lá. Ninguém dança sozinho. Dança com, dança para, dança junto.
Dança é encantamento, é resistência, é movimento de dentro anunciado no corpo. Esse parceiro que nos permite dizer quem somos. O viver é um dançar tão bonito, embalado por uma música sentida, mas não tocada por nós. Por isso, misteriosa. E nos cabe dançá-la livremente, abraçando os que entram na roda, acolhendo seus ritmos, inventando passos, e ela, assim, vai ficando, ainda mais bonita. A comunidade humana... Perdi o tempo? Tá bom. Eu estou no tempo ainda? A comunidade humana não precisa de mais livros ou teses. Está necessitada de sabedoria para se entender como comunidade. Já temos muitos doutores, mas estamos carentes de amores. Nós nos colocamos fora pelo conhecimento como aqueles que observam e pela sabedoria vemos de retornar para a roda, como aqueles que amam. Somos porque somos juntos. A natureza, os seres espirituais e os outros humanos. Somos. Boa noite. Eu me chamo Mônica Faí. Vou me autodescrever. Sou pessoa de cor morena, estou com os batons vermelhos, com o cabelo amarrado no colo, com um palito e nas pontinhas penas cor azul e verde. Então, vou falar um pouquinho aqui da minha experiência remota. Sou de Parintins, do estado do Amazonas. E a minha carreira artística iniciou com muita dificuldade durante o deslocamento do capital, onde eu devo viajar 2 dias de barcos para poder chegar a Manaus. Então, tudo isso já é uma grande dificuldade, uma luta para nós artistas em busca de profissionalização, de conhecimento. E a minha carreira toda foi assim, né? Navegando os rios, mares, ares. E quando me surgiu essa possibilidade, né, quando veio a pandemia, infelizmente, muitos acontecimentos tristes aconteceram, né? Muitas mortes a gente não pode deixar de relatar. Mas nesse momento tão triste, uma grande luz surgiu para mim. Porque foi os momentos que o conhecimento se tornou muito mais acessível, onde sonhos poderiam se tornar mais realidade, onde eu poderia ter aquela possibilidade de estar conhecendo grandes artistas da dança, tudo através de uma telinha, de um celular, ou de um celular. Coisa que, para mim, seria muito difícil, devido a muito custo, um gasto financeiro para você ter que se louver daqui para o sul, para o Rio, para São Paulo, deixar filhos, enfim, tem muito. Mas quando eu vi assim, no Instagram, mas artista, logo não pensei, não, eu vou, não sei o que é, mas eu vou, porque é um caminho que me possibilita aprender essa forma remota. Eu sempre em busca, assim, de estar aprendendo a fazer cursos, me inscrevendo em capacitações online, aproveitando essa oportunidade. E, assim, o Lab, para mim, é uma experiência que vem para o resto da minha vida. Eu tenho mais uma maneira com 33 artistas, cada um com sua experiência, e conquistando, venciando e aprendendo muito sobre o corpo palavra. Assim, foi uma grande oportunidade que a Aline me ofereceu, mas eu falo mais especial a mim, porque é uma dificuldade muito grande sair daqui da região norte, de uma cidade coberta toda de água, até o sul de janeiro fazer um curso de residência, um trabalho de 30 dias, seria muito impossível. Mas com a tecnologia, essa acessibilidade que ela trouxe, de
convidar artistas do Brasil todo para experimentar e conhecer esse laboratório maravilhoso. A única palavra que eu tenho é muita gratidão mesmo por toda a sua bagagem, por todo o seu conhecimento e sua partilha que ela contribuiu de todas as semanas de vivência. E contar, para finalizar, foi uma rede de sonhos. Eu digo que toda oportunidade, todos os sonhos meus muito distantes, sendo uma pessoa muito sonhadora. Então, ainda tenho o sonho de poder fazer uma estrada ali, não sei, se quiser eu vou seguir. Eu sempre busco mais do que está se mudando da minha região. Mas eu gosto de viajar, eu gosto de ser pessoas, eu gosto de conhecer novos áreas, novos hábitos. E isso conhecer novos caminhos para mim é o que eu consigo ficar para o meu aprendizado artístico, né? na minha vivência, no meu corpo como pessoa, aprender novas culturas, respeitar o outro, e tudo isso a gente conseguiu vivenciar um coletivo maravilhoso de 33 artistas. E muita gratidão à sua equipe e foi um aprendizado maravilhoso. Boa noite a todos, a todas, a todos. Me chamo e estou sendo Michele Belcanto. Vou me audiodescrever. Sou uma mulher negra, não retinta. Estou usando um vestido que só aparece a alça, que é vermelho, com algumas corujinhas amarelas e verdes. Vermelho, em homenagem a Exu, para abrir esses caminhos, os caminhos da comunicação. Os meus cabelos são volumosos e estão bem para cima. E eu gostaria de fazer aqui a minha apresentação, o meu recorte, né, em torno da maternidade, porque desde o princípio surgiu o nosso mantra aqui, né, do nosso curso, desde o primeiro dia, inclusive, que foi a partir de uma frase que eu falei sobre a Gaia, a minha filha, que acabou de abrir a porta ali, está entrando. Gaia ainda mama, e que, transformado por uma colega do nosso coletivo, se tornou Gaia ainda mama, e isso me esperança. E me esperança mesmo, e nos esperança, apesar de saber que em breve ela vai parar de mamar, né? E eu gostaria de falar um pouco antes, né? Porque assim, eu não poderia falar da minha maternidade sem falar da minha mãe, uma mulher que aos 15 anos se apaixonou, aos 16 anos se casou e saiu do interior de Sergipe, lugar chamado Macambira, para ir para um lugar totalmente desconhecido no interior do Rio de Janeiro, chamado Campos dos Goytacazes. Nessa união, ela teve 3 filhos, né? Dois filhos que ela gerou, um terceiro que gerou no coração. E meu pai nunca incentivou a fazer nada além de cuidar da casa e dos filhos. No entanto, após 18 anos de casados, 17 anos de casados, eles vieram a se separar. E minha mãe se viu com os 3 filhos, como é muito comum entre as mulheres, né? É como se a gente carregasse esse universo que às vezes vem em lugar de fardo, porque ele é pesado. A maternidade não é fácil, a maternidade não é simples, a maternidade não é romântica e feliz o tempo inteiro. Ela requer muita paciência, ela requer muita coragem e ela requer uma rede de apoio forte, potente, mas também afetuosa, carinhosa, aquecida. Coisa que minha mãe não teve, né, na época dela, no tempo dela, visto que foi uma mulher criada pelo pai e logo em seguida foi para a companhia do meu pai, né, e nunca teve a presença da mãe dela, mas se fez muito presente na minha vida. Durante toda a minha vida, desde o meu primeiro filho até o meu terceiro, que é a Gaia,
que ainda mama, inclusive, está aqui em cima de mim. E no processo do lab, foi mais ou menos assim, como eu estou aqui agora, né? Muitas vezes eu tinha intervenção da Gaia devido a querer essa atenção e esse cuidado. E, no entanto, eu nunca me senti interrompida pelo grupo. Pelo contrário, sempre fui muito acolhida, primeiramente pela Aline, né? Que desde sempre me acolheu de uma forma muito bonita, muito querida. Essa relação minha com a minha filha, nunca me interrompendo, né, nas minhas atividades durante o percurso. Os meus colegas também sempre muito, muito carinhosos, sempre muito, muito afetuosos também, sempre muito abraçando mesmo, né, essa minha maternidade, que às vezes é muito caótica, pela questão, né, de estar vivendo esse momento de pandemia, de ter os filhos em casa e deles não poderem estudar, não poderem ir para a escola. Diferentemente da minha mãe, eu tenho o apoio do meu marido, que é um homem que entende, né, as minhas necessidades, apesar de dificultar às vezes, né, como no início do processo, ele foi bem resiliente, mas ao longo do caminho ele viu como que aquilo estava me fazendo bem e feliz, e ele topou, né, abraçar isso. Infelizmente não é assim, né, na maioria da vida das mulheres, isso é preciso ser dito. Não precisamos carregar o mundo nas costas, né? Eu me oriento muito pela visão indígena de que é preciso uma aldeia para criar um filho, para criar os filhos, para criar crianças e adultos saudáveis. Eu acho que seria muito mais fácil se a sociedade pudesse abraçar de maneira ampla as mães, para elas serem inseridas realmente na sociedade, né? Não precisarem desistir dos sonhos, como a minha mãe precisou desistir dos dela. E graças à minha mãe, eu consigo persistir nos meus sonhos. Ou seja, a maternidade é essa força motriz que ela não para, ela não é interrompida, né? Por mais que a sociedade bata de frente, existem lugares que a gente consegue vazar. E um desses foi o LAB. E foi para mim uma alegria. E eu sou muito grata à Aline, à equipe e aos meus colegas maravilhosos que sempre me abraçaram de uma forma assim muito potente, muito afetuosa. Por mais lugares e espaços assim que abraçam as mulheres, as mães, para que elas não possam desistir dos seus sonhos. As mulheres são a força motriz do universo. Seus úteros são o universo em si. E a gente precisa cuidar delas. Cuidar de todas elas. Um beijo no coração de cada um que fez parte desse projeto maravilhoso e que vai ressoar aí por nossas vidas e por muitos caminhos. E até breve. Boa noite, Michelle, obrigada por tanto. Eu sou Buen, eu vou me audiodescrever. Eu sou um ser humano com um rosto bem definido, delineado, com duas pintas bem marcadas do lado esquerdo do rosto, o nariz redondo, a boca bem desenhada, vermelha, um sorriso largo. A pele morena clara, um tanto manchada de sol. E eu tô sem camisa. Eu sou Talu. Sou uma pessoa de pele clara, piercing de argola no nariz. Uma boca que gosta de sorrir.
dois ouvidos, uma boca, sardas pelo rosto, cabelo curto. Tem uma placa atrás de mim escrito Rua Marielle Franco. Complexo se auto áudio descrever. E começo por aí. O Lab, laboratório, é uma proposta de dramaturgia e cartografia do sensível, né? A Raíza falou sobre isso, sobre cartografar. Cartografar o corpo, cartografar a poesia, cartografar o que a gente é nesse mundo aqui e agora, né? Isso é um privilégio que eu vivo nesse momento de caos humanitário, de uma sociedade que só se importa com capital e que não está preparada para questionar a nossa subjetividade no mundo, né? E o que a gente fez aqui foi isso. Questionar o que está dentro, o que está fora. Isso me atravessou de uma forma e num momento muito específico de desconstrução, reconstrução do ser humano. A arte tem essa potência de rasgar, de abrir, de deixar sair, de permitir. E é isso que a gente está vivendo em coletivo, se enxergando, se atravessando, se escorrendo e tendo a chance de ter essa conexão via tela, né? Atravessando a tela um com o outro. Para mim foi sobre isso. Foi um mergulho intenso nesse corpo que nunca coube, um sistema que nos encaixota num processo de educação heteronormatizada, serializada, industrializada, quando a gente vira máquina de moer gente, gente que é corpo, pele, cheiro e som, mas que agora na pandemia cabe numa tela, que encaixa com a minha e cria uma roda, uma ciranda virtual. Uma roda que me expande para ser coletivo e pulsar junto. Eu não sei se me explico, mas se você não entender, tá tudo bem. Ninguém tá entendendo nada e quem entendeu alguma coisa provavelmente entendeu errado. E as últimas semanas foi um trajeto intenso de não saber, desaprender, redescobrir mundos internos e externos. Eu fui deixando as palavras brincarem comigo, bem criança, e foi muito divertido, muito importante acessar essa qualidade de brincadeira. Saber. É justamente sobre isso. Sobre ocupar esse lugar. Não saber. Se permitir não saber. Se permitir não entender. Se permitir sentir antes de ter uma resposta. Se permitir fluir, desagar, desaguar, chorar, escorrer. Criar em coletivo, se enxergar é tão importante, se ver
Se vê no outro, se vê no espelho, se vê na borda, se vê na poesia, se vê no filtro, se vê na fala. Germinar. Cair. Queda livre. Voo alto, voo coletivo. Construção concreta. Transversalidade, encantamento. É ser. Eu me sinto construindo tudo isso ao mesmo tempo, aqui e agora, com vocês, da mesma forma que eu construo o que eu quero ser, o que eu quero fazer, quem eu sou, e eu sou grato por ter esse privilégio. Obrigada a todos do coletivo, obrigada por essa produção maravilhosa. Ufa. Ah, boa noite para todo mundo que assiste. Ai, meu nome é Stephanie, mas eu gosto que me chamem de Tefa. Eu vou me audiodescrever, então. Eu sou uma mulher branca, cabelos castanhos, longos. Hoje eu tentei cortar minha franja, não deu certo, mas o que, que é não dar certo também? eu estou com um batom de filtro do Zoom, é um batom cor roxa. O meu fundo é um fundo de filtro também do Zoom, que é uma tela que eu fiz com, inspirada na lua cheia, feita com argila. Começo a minha fala, então, pensando no que o LAB significou e significa hoje para mim. Trago Deleuze, que foi um filósofo francês do século XX, que ele fala: em lugar de apostar na eterna impossibilidade da revolução e no retorno fascista de uma máquina de guerra em geral, por que não pensar que um novo tipo de revolução está se tornando possível? E o LAB, para mim, foi e é, está sendo e será exatamente essa revolução, que começa por plantar sementinhas, sementes que, em princípio, para muita gente pode parecer lixo, pode ser jogada no lixo, e é onde a gente tem todo o DNA de uma planta que vai se desenvolver, vai crescer, vai frutificar, vai sanar a fome de muitas pessoas, vai nutrir o solo, enfim, isso é o LAB. Então, começo a minha fala agradecendo todas as pessoas que estiveram envolvidas no LAB ao longo desses 2 meses de encontro, a Aline, a Lígia, a Lia, toda a equipe maravilhosa, feliz demais por fazer parte desse processo todo. Eu falo sobre a minha experiência como atriz dentro do LAB e a minha relação com uma personagem chamada Ternurinha, que é uma personagem bufonesca. É uma mulher em situação de rua, que nasceu lá em 2009, durante a minha graduação em teatro. E desde 2009 para cá, hoje 2021, né, foi se transformando demais comigo, junto comigo, foi me ajudando a construir. Eu sempre pensei que o teatro, a gente trabalhasse com os atores e as atrizes construindo personagem, e a Ternurinha me ensinou que a personagem também pode trazer essa construção para a pessoa, né? A Ternurinha é essa personagem tão forte, então, que é uma relação intrínseca que eu tenho com ela, que ela acabou dividindo a fala comigo durante o meu doutorado. Minha tese é escrita por mim e por ela, ao mesmo tempo. Enfim, só que acabou 2020 e eu decidi que nosso caminho já estava muito longo, Ternurinha e eu. E eu senti que eu queria continuar investigando minhas práticas de atriz e de bailarina meio que fora da Ternurinha. E aí eu entrei no Facebook e vi a divulgação do LAB Corpo Palavra e eu pensei, ah, seria tão legal voltar a investigar esse campo pré-expressivo, né, da cena antes ou um pouco fora da Ternurinha, sem relação com a Ternurinha. E aí me joguei, né, e tô indo, fui. E aí no terceiro, quarto encontro, a Aline e a Lígia
propõe que eu trouxesse a ternurinha para o lab, para a gente investigar coisas e tal. E aí eu pensei, será que eu falo para elas que eu não tenho essa vontade de trazer a ternurinha agora? Ou, de repente, eu me abro para essa experiência? Porque, para mim, podia ser que ela estivesse esgotada, mas, de repente, não. De repente, eu estava esgotando ela e ela tivesse todo um campo aí para ser aberto, né? E investigado. E aí eu resolvi me abrir para essa experiência. E, enfim, a ternurinha renasceu no lab. Eu descobri todo um campo pré-expressivo junto com a ternurinha. A ternurinha não é uma personagem que está afastada de mim. Se eu quero falar do meu corpo, se eu quero falar das minhas palavras, se eu quero falar de mim, eu falo da ternurinha. E aí está todo esse campo que ela de investigação com ela. Então, o lab foi muito importante porque trouxe todo esse frescor da nossa relação. E para finalizar minha fala, então, eu quero trazer uma fala da Margarete Rago, que é uma historiadora brasileira, no livro Escritas de Si. Ela diz: toda essa vivência leva-me a pensar ou sonhar com outra coisa. E se Deus não fosse poderoso, mas apenas prazeroso? E se o prazer fosse a constituição fundamental de nosso ser? E se estivéssemos nesse mundo para gozar a existência? Muito obrigada a todo mundo que eu tive o prazer de trabalhar nesses 2 meses. Aline, Lígia, Lia, colegas, muito obrigada. Ai, deixa eu dar uma respirada para começar. Meu nome é Marluce Medeiros, eu sou uma mulher branca com o coração palpitante nesse momento. Estou de óculos, estou com vestido preto, sem mangas, e com o cabelo preso no alto. Eu quero começar agradecendo a toda essa equipe incrível, Aline, Lia, Lígia. Eu escrevi os nomes porque eu não queria esquecer Júlio, Edmilson, Gabriela, a todos os palestrantes, a Laura, por realmente proporcionar esse projeto incrível, porque foram 7 semanas de muitos encontros e todas as falas dos meus amigos anteriores, eu me sinto muito contemplada. Então, eu vou decidir dar uma economizada na minha fala e falar de outras coisas. Durante essas 7 semanas, a gente pôde visitar e revisitar lugares que estavam parados e perdidos e de uma maneira muito sensível. Hoje eu venho para falar sobre a multipresença e representatividade. Multipresença, eu acho que é isso que vocês acabaram de assistir. Ainda existem outros artistas que não estão aqui, que não vão falar hoje, mas a gente ainda tem a oportunidade de ver amanhã. Essa é a nossa multipresença artística. Eu sempre acreditei que a arte e a dança, ela tem esse arte e a dança, no meu caso, ela tem um poder de salvar, de me transportar para um outro lugar, de fazer mesmo o meu chão invertido. E no Lab Corpo Palavra, quando eu pensei o que eu vou falar sobre multipresença, porque a multipresença é uma forma de você se conectar de todas as formas possíveis, é isso multipresença. E para mim faltava a escrita. Eu acho que eu me comunicava, eu consigo falar, expressar, corpo, mas na palavra eu sempre sou muito dura na escrita. Eu prefiro mandar áudio do que escrever, porque é sempre muito grosseiro, não é fofo. E a forma do Lab, quando eu li cartografias sensíveis, eu falei, eu preciso disso na minha vida, preciso achar um lugar sensível na escrita. Durante essas 7 semanas, eu achei que eu não daria conta. Em vários momentos, eu pensava em desistir, porque também estava junto com isso. Meu outro projeto, ao contrário de muitos amigos, eu não estava em casa, eu estava na minha escola, dentro do sindicato de dança da qual faço parte, dentro de um projeto de dança que também foi contemplado da Lei Aldir Blanc, e muitas vezes eu pensava como eu vou conseguir dar conta através da multipresença. E vendo que esse coletivo é demais, ele te acolhe, ele te ajuda, ele te coloca numa amplitude, e aí a gente vai criando fissuras e aberturas e esvaziamentos artísticos
para se preencher novamente. Eu acho que é disso que é fala com palavra. É, a representatividade, eu fui até pensei, o que, que a Aline quer que eu fale sobre representatividade? Representatividade é esse coletivo, é uma hora que a gente vê a Mônica falando. Eu tive o privilégio de descrever a Mônica, essa menina dos rios, dos igarapés, essa menina que é uma floresta. E, desde o início do Lab, eu pensei, tem uma árvore na frente da minha casa e que, durante a pandemia, ela foi podada. Ela ficou toda muito, muito pequenininha. E, ao longo de um ano, ela se reconstruiu. E eu pensei, a gente tem como fazer isso. Ai, eu não queria isso. Vamos lá. Ela se reconstruiu. E eu acho que a arte, a dança, ela tem esse momento. A arte, no geral, a cultura, nosso poder está aí. Essa árvore está representada dentro de um espetáculo que eu acabei, está representado nas raízes que a Aline traz, está representado nesse nosso poder de sonhar, de poder fazer isso. Eu hoje ocupo um cargo dentro de um sindicato e eu fico pensando como plural é a nossa dança, como a gente pode somar. Ninguém vem para dividir. A gente precisa ter esse olhar de somar. Eu escrevi um monte de coisa porque o Lab com palavra me fez escrever, mas eu não estou falando nada que está aqui. Algumas coisas estão. Então, eu só penso que eu me reconecto comigo, eu abro a escuta, eu me esvazio para poder me encher. Eu posso errar. Faltam 30 segundos e quem vem aí é um cara muito brabo. Vem aí Jatobá. Eu tenho o privilégio de vir antes de Jatobá, porque ele vem Lecras e Cupe, Jatobá. Vai na fé, meu amigo. Muito obrigada a todo o coletivo, toda essa equipe e essas palestras maravilhosas que a gente teve. Buenas tics, Léo Presidel. E, rapaziada, eu sou Jatobá, eu sou artista, um homem branco. É, também são umas paradas aí que eu não sei o que ainda. Tenho cabelo curto, liso, tô usando um arquinho aqui maneirinho, usando uma blusa, tá ligado? Meio preta assim, acho que tá aparecendo a janela ali. Tô com uma luz aqui maneirinha também, uma luz azul, uma luz que eu já usei na dia 17. Eu acho que é isso. Eu botei o nosso aqui pro celular não cair, e se cair também, também... ter umas coisas assim para não atrapalhar, mas, tipo assim, eu não quero controlar tudo. E, por isso, eu cuido da relação entre tonos e cronos. Vamos sofrer danos só por nos achar donos, há anos colhendo bônus sem devolver, escolhendo dissolver o que nos preenchia. Presença que pensa por si só, o tempo se doa, mas não perdoa, ele apenas perdura. A gente se pendura no inatingível. Então achei melhor ser eterno no caderno para não virar adorno de quem nunca se alimentou dos meus sonhos e nem de minhas paixões. Sensível como quem percebe os instantes solitários e solidários, já que entendem a interdependência. Tudo que passa também fica como uma coexistência que, mesmo após várias influências, nós identifica a essência da coletividade. Cada segundo é o primeiro a ser único dentro de sua singularidade. Estamos contando o tempo, só que ele está intacto, tipo um pacto com a eternidade, morta por nossa falsa realidade que não se importa em ser ficção, mas a fruição é o mais importante. Então tente ter autenticidade, coisas brilhantes refletem na mesma intensidade. Oi, gente. Tivemos nessa roda de conversa Raíza Costa, Yara Cerqueira, Fabíola Brandão, Del Fuego, Bianca Andreoli, Mônica Cefair, Michele Belcanto, Bueno, Talu Veras, Tefa Polidoro, Marluce Medeiros, Jatobá,
e uma série de pessoas que estão aqui nesse Zoom com a gente, fazendo uma rede de apoio que eu convido para entrar agora, para a gente ver todos esses rostos, para a gente ver que essa nossa fala não é fala de um, é fala de todos. E como que cada pessoa que está imbricada uma na outra, cheia de amor, de carinho, de afeto. E nosso desejo hoje era de partilhar com vocês essa teia tão potente. E eu passo a palavra para Laura, para seguir para o fechamento da nossa noite. Gente, eu vou ser bem breve. Eu tinha um textinho para ler que eu não vou ler, porque eu estou muito emocionada de estar aqui representando enquanto produtora a força desse coletivo. Eu estou muito grata de estar fazendo isso acontecer junto com vocês. E é isso. Eu sou apaixonada pela Aline, por tudo isso que ela representa e por todos vocês. E amanhã venham, por favor, ver o vídeo performance, encantografar. É, estaremos aqui esperando no nosso último dia. Gratidão pela presença de todos. Até amanhã.